Bom dia, sétimo ano! Na aula de hoje, nós vamos continuar resolvendo ali os exercícios do nosso livro de atividades, lá na página de número 19, tá? Então, pegue o livro de atividades de vocês, na página de número 19. Nós vamos começar aí, continuando, a resolver o próximo exercício, que seria o exercício 19. Olha só o que ele nos diz. Em cada item, escreva uma equação para representar a situação e, em seguida, resolva determinando aí qual que é o valor de x e de y. Então, o primeiro é para eu escrever uma equação que representa a situação e depois é para eu encontrar qual que é o valor da incógnita, né? Qual que é o valor de x, qual que é o valor de y. Então, olha só, vamos ali para a questão. Ele nos diz o seguinte, a soma de 6, então, olha só, é a soma de 6 com o triplo de x. Qual que é o triplo de x? O triplo de x é 3 vezes x. Então, 3x é igual a menos 30. Então, é igual a menos 30. Então, olha só. A soma de 6 com o triplo de x é igual a menos 30. E agora nós vamos resolver, vamos encontrar qual que é o valor de x. Como que eu faço para encontrar ali qual que é o valor de x? Eu consigo encontrar esse valor quando eu deixo de um lado da igualdade apenas a incógnita, a letra, e do outro lado da igualdade os números, né? Porque daí eu vou encontrar aqui, ó, x é igual a tanto, né? Então, olha só, como que eu faço aqui? O meu objetivo, então, é deixar a letra de um lado da igualdade e os números que estão sozinhos do outro lado, né? Quando esses números passam para o outro lado da igualdade, eles sempre vão trocar de sinal. Então, olha só, como que vai ficar aqui? Vai ficar 3x, né? Olha só, repetiu 3x. Esse mais 6, ele vai passar para o lado de cá. Então, vai ficar 3x igual a menos 30, né? Que é esse valor. Aqui é mais 6, passa para cá sendo menos 6. Vai ficar 3x igual menos 30 com menos 6. Então, eu devo 30 e eu devo 6. Quanto que eu devo no total? Eu devo 36. E agora, né, nós estamos passando para cá com o sinal contrário, né, os números que estão sozinhos. O meu objetivo é encontrar qual que é o valor de x e não qual que é o valor de 3x. Então, quer dizer que eu tenho que passar esse 3 para o lado de cá também, né? E como que eu faço? Qual que é a operação que tem entre o x e o 3? É a multiplicação, né? 3 vezes x é 3x. E qual que é o inverso da multiplicação? É a divisão. Então, quer dizer que esse 3 eu vou passar ele para o lado de lá com o sinal contrário. Então, como que vai ficar? Vai ficar x igual a menos 36, o 3 que estava multiplicando vai passar aí dividindo, né? E agora eu tenho x igual a menos 36 divididos por 3. Fazendo primeiro o jogo do sinal, que é uma divisão, menos com mais vai dar menos. Quanto que é 36 divididos por 3? 36 divididos por 3 é 12. Então, quer dizer aqui que o x é igual a menos 12. O valor de x é menos 12, né? E assim a gente resolve ali equações. Aí, na questão B, ele fala o seguinte. Como eu sempre digo para vocês, o mais certo é vocês ir lendo e já ir montando, né? Que aí vocês conseguem montar bem certinho. Ó, ele fala assim, ó, o triplo de y. Então, como que é o triplo de y? 3 vezes y e 3 vezes y é 3y. Então, ó, o triplo de y é igual. Então, vou colocar o sinal de igual. Isso é igual à diferença entre 35. Então, é igual à diferença entre 35 e a metade de y. Como que eu represento a metade de y? Seria y dividido por 2, né? Então, ficaria aqui menos y dividido por 2. Então, olha só.
O triplo de y é igual à diferença entre 35 com a metade de y. Nesse caso, eu vou encontrar qual que é o valor de y. Então, qual que é o meu objetivo? É deixar de um lado da igualdade a letra y, e do outro lado da igualdade, o meu objetivo é deixar os números que estão sozinhos. Aqui, nesse caso, eu vejo que eu tenho uma fração, né? Então, quer dizer que eu preciso transformar todos esses números aqui em frações, né? Então, olha só, quando eu não tenho denominador, qual que é o número que eu vou colocar embaixo? É o número 1. E aqui também vou colocar o número 1. E agora, tenho três frações e os denominadores são diferentes. O que eu preciso fazer? Eu preciso encontrar qual que é o mínimo múltiplo comum entre esses dois valores. O mínimo múltiplo comum entre 2 e 1 é 2, né? Então, quer dizer que agora o meu denominador vai ser 2 aqui dessa fração, dessa daqui também vai ser, e dessa daqui também vai ser. Então, como que vai ficar? 2 divididos por 1 é igual a 2. 2 vezes 3 é 6. Então, é 6y. Aqui, ó, 2 divididos por 1 é 2. 2 vezes 35 é igual a 70. E agora aqui, ó, 2 divididos por 2 é igual a 1. E 1 vezes menos 1y é menos 1y. E agora, o meu objetivo, então, é deixar de um lado da igualdade o que tem letra, né? E do outro lado, o número que estão sozinhos. Então, nesse caso, eu preciso deixar desse lado da igualdade aqui o que tem y. Então, ou seja, é essa fração e também essa fração. Então, como que vai ficar? 6y sobre 2, né? Que é esse valor. Vou pegar essa e vou passar para cá com o sinal contrário. Como que vai ficar? Se é menos y sobre 2, vai ser mais y aí sobre 2. Isso é igual a 70 sobre 2. Então, 70 sobre 2. E agora, desse lado, eu tenho duas frações, né? Soma de frações, e o denominador é igual. O que que eu faço? Eu repito o denominador e eu somo o numerador. Lembram lá no segundo mês que a gente estava trabalhando com frações? Então, como é que vai ficar? 6y mais 1y é igual a 7y. Então, 7y sobre 2 é igual a... Aqui, ó, 70 dá para dividir por 2, né? 70 dividido por 2 é igual a 35. E agora, nesse caso, então, o meu objetivo é deixar desse lado somente o y. Então, o que que eu vou começar fazendo aqui? Eu vou pegar o 2 e vou passar para o lado de cá com o sinal contrário. Então, vai ficar 7y igual a 35, né? Olha só, o 2 ele está dividindo aqui desse lado. Então, ele vai passar para lá multiplicando. Vai ficar vezes 2. Vou terminar ela aqui do ladinho. Então, olha só, 7y igual 35 vezes 2 é igual a 70, né? E agora, o próximo passo seria passar o 7 para o lado de cá. O 7, ele está multiplicando o y. Então, ele vai passar dividindo. Vai ficar y igual a 70 divididos por 7. E agora, quanto que é 70 divididos por 7? 70 divididos por 7 é igual a 10. Então, quer dizer que aqui nesse caso, o y é igual a 10. E assim nós vamos encerrando a nossa aula de hoje. Tenha um bom final de semana!